Voltamos aqui para nossa aventura no jogo Doom. Porra, aventura. Parece que tá aparecendo aquele filme. Pera, deixa eu ajeitar o microfone aqui. História sem fim. Porque o jogo não acaba. Mapa, acho que 22. Aparentemente. Vou botar meu óculos. Strinks, que nem aquele personagem que tinha naquela novela. Strinks! Deixa eu botar meu retorno aqui. Retorno de áudio. Peraí. Pô, é na fase anterior. Acaba aqui, né? Nirvana. O nome daquela banda, hein? Nirvana. Bom, achei que não faz secreto, né? Enquanto eu não posso entrar ali. Engraçado que eu já tinha visto, né? Isso aqui ativa alguma coisa. Ah lá, tá vendo? Será que é aqui? Tá vendo? Barulhinho? Sei que aqui eu consigo subir. Aqui ativa alguma coisa. É, deixa eu ver. Tem que às vezes olhar no mapa. Ah, abre alguma coisa mesmo. Abre aqui. Abre alguma coisa ali. Ah! Jogo maledito!
E ó, eu não consigo voltar. Ah, gaveta. Salvar aqui, pra se der ruim. Foi uma boa ter feito isso não. Tem que esperar a mira ficar vermelha. O bicho tá... Tá vendo ali? Pô, fiz uma esquiva bonita com aquele outro bicho ali, cara. Quer ir pra lá, eu perco a oportunidade. Mas será que não tem nada aqui? Não. Bom, então ele tá dizendo que tem que ir pra lá, mas
Garoto! É de suma importância você saber a arma que você vai usar na hora certa. O bagulho tá doido. Bazuca. Vou voltar por aqui, eu tô mudando. Qualquer lugar que eu voltar, eu vou tomar dano. Eita, não tinha visto isso aqui. Rapaz. De graça. Chave azul. Eu não tinha visto aquele ali, cara. Um joguinho maldito. Pera aí, pra onde agora? Fui pra lá. Ali. Eu acho que a saída deve ser ali, né? Ou ali. Ou essa. Ou essa. Ah, voltei. Consigo recuperar ali. Espera aí. Não, acho que vou pegar esse aqui por último, quando eu tiver saindo da fase. Espera aí. Qual que eu peguei? Eu acho. Ixi. Era aquele ali que desceu, né? Eita, não. Deve ser esse aqui.
dúvida. Que leleco, bicho. É louco, bicho. Aí. Nossa. Que jogo isso? Ih, rapaz, deu zebra. Pera aí. Será que o bicho consegue atirar em cima ali por mim? Pô, o cara não conseguiu mirar pra baixo, é fuego. É, o cara também não consegue me acertar aqui em cima não. Aqui. Bom, tomei as lambadas aqui. Ué. Rapaz, e agora? Vou pra cá ou vou pra lá? Salva. Ah, foi pra aquela... pegar agora ali por completo. Que é, eu sempre esqueci ali. Você é ali.
Ué, mas dá a volta aqui. Vem pra cá. É ali, filho. Peraí, onde é que tá aquela outra porta? Porta vermelha, certo? Deve estar ali. Toma. Toma que é de graça, brother. Acabou ainda. Pelo amor de Deus. Que isso? Pera aí. Antes, eu tenho que... Será que é aqui? Que é essa aqui? Esse aqui. É isso aqui. É disso que o povo gosta, filho. Agora sim, agora eu posso passar. Mapa 22 completado. Cara, e qual o limite disso aqui? Vai até o mapa 30? Caralho. Eu achei que ia até o 16. Primeiro episódio, porque no primeiro Doom... Eram 32 mapas no total, só que só nesse primeiro episódio já tá indo pro mapa... Caralho, essa foi GG, cara. Tenho gostado do que você faz. Tá? The Catacombs. The Catacombs. Finish it.
Beleza, espero que vocês tenham gostado. Sempre lembrando que eu vou postar no YouTube e na Costa TV. Gostou? Segue, compartilha. Acompanha, vamos ver até onde vai esse limite do jogo, de quantos mapas tem nesse primeiro episódio, que nem eu sei. Beleza, valeu, um forte abraço. Eu acho que ainda tenho tempo de voltar com outro jogo aqui em outra live. Beleza, valeu. Vou fechar essa aqui e abro outra em seguida. Valeu, abraço e até a próxima. Valeu.